Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Como você acha que o time vai se comportar com este esquema, hein, Mauro? O papel do meia centralizado é determinante nesse esquema, pois os meias à direita e à esquerda vão se aproximar um pouquinho mais do ataque, dando opções, dando linhas de passe para triangulações, para aproximações, e esse meia central vai ser determinante. É um dos esquemas, como qualquer outro, que independente dos números, depende mais dos nomes, e quando funciona, é uma maravilha. O árbitro apita e começa a partida. Igor. Chegou bem, recuperou a bola. Ariel Cabral. David. Recebeu o passe. A metida de bola. Ele tem espaço para a jogada. David. A posição é boa. Opa, foi uma falta claríssima. Os caras ficaram na bronca e até compreensível. Mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. O juiz não exibe o cartão. Prefere apenas a conversa. Finalização espetacular! Que categoria, hein? Está aberto o placar. Ele realmente pega muito bem na bola. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Começaram muito bem hoje. Jogou na frente para ver o que dá. Chegou na marcação e recuperou a bola. Igor. Recebeu a bola. David. Igor. Bola enfiada entre a marcação. Está em boa posição. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Futebol é coletivo, né? Não dá para fazer tudo sozinho. Aí perdeu a bola. Chutão para frente. Igor. Regis. Jean. Bola enfiar. Regis. Gol.
Cruzeiro desperta na partida. Ele não inventou muito, foi lá e botou pra dentro. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. E agora, depois do empate, será que eles vão tentar a vitória ou vão achar que está tudo bom? Igor. Jogou a bola lá para frente. Meteu a bola para frente. David. Luiz Gustavo bateu para frente. Foi bem na defesa, foi muito bem. Passou pelo marcador. Metida de bola por cima. E a defesa afasta o perigo. David. Olha a batida. Chutou! Sobrou pra ele, na medida. Fim do primeiro tempo. A raça do primeiro tempo é a garra da segunda etapa. Esse é o jogo pra ele. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo, mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham o bom futebol no segundo tempo. A bola já está rolando. Começa o segundo tempo. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até. Ih, que lugar de perder a bola! Procurou alguém ali na frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Recebeu livre na ponta. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Luiz Gustavo. Ele mandou a bola pra frente. Vem o passe. David. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Meteu um bico nela, lá pra frente. Desarmou o adversário e saiu com ela. David. Tentou o passe. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Vai ter gente nova entrando em campo. Léo.
Ariel Cabral. Chutão pra frente. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. A intenção foi ótima, mas na prática... Jogou na frente pra ver o que dá. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Olha o lançamento. Jogou pra longe e tirou o perigo dali. Bola pra fora. Chegou a hora da substituição. Deixou para trás a defesa. Recebeu em boa posição. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem sabendo a menos. Estão perdendo muita chance de gol. Lançamento por entre a defesa. Tem aí uma bela chance para o cruzamento. Opa, que beleza! Chutou! Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Invadiu a área para tentar o chute. Esta pode ser a última chance para definir a partida. É agora ou nunca. Deixou o marcador da saudade. Jean. Ariel Cabral. Decidiu jogar pela ponta. Jean. E a bola chegou nele. A batida. Depois desse lance... Quase provocou a virada, o juiz termina a partida. Analisando friamente, este empate acaba explicando bem o que foi o jogo. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é ruim. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí em casa. Até a próxima. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.